Já que vocês foram tão espontâneos. Quase, assim. Quase ficam sem, hein? A gente vai chamar agora. A gente não tá nem ia tocar mais se vocês não chamassem. Pô, quem que tava aqui, mano? Aline, com certeza. A gente queria chamar agora todo mundo que subiu ao palco aqui hoje pra fazer uma saideira com a gente, então. Chega aí, galera! Então, com vocês aqui, Matheus Sokolovski, Piatan, Spire, Rodrigo Mendes, Aline Mota, Anne Glober, Ricardo Maranhão, Diário Spire, Cláudio Namikata, Aruana, cujo sobrenome eu não sei, Mosqueta. Eu vou falar errado, é melhor eu não falar, vou falar Mosqueta. Errado. Isto. E Eduardo Machado, essa então a gente dedica a todos vocês. O Matheus não estava preparado, mas ele vai cantar com a gente. O Rodrigo vai emprestar um sapato dele. Aí, então. Azar. Já é Elvis. Alison Heinrich.
Cláudia Namikata. Ricardo Maranhão. Na percussão, Rodrigo Mendes Piatã. Jar is fire. Eduardo Machado no baixo. Aline, Yanni. Vai lá, Lerick, manda aí. Mateus Sokolovski. Stand by me. Valeu, gente. Muito, muito, muito obrigado em nome de toda a Tic Tac Joe e todos os convidados. Essa noite foi realmente muito, muito, muito legal. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido o som próprio também e que acompanhem nosso trabalho no site tictacjoe.com.br. E é isso aí, o trabalho de todo mundo. A Milk and Blues, o Thundercelt do Matheus, o Festival do Improviso de Blues e Jazz que o Matheus está ajudando a organizar na FAI. A gente vai tocar lá em agosto com o Celso Blues Boy. Enfim, isso aqui é uma efervescência quase infinita. Muito obrigado a todos. Tchau!